Boa noite, meus queridos alunos da Administração 19, Recursos Humanos 11 e Ciências Contábeis 5. Tudo bem? Aqui, professor Joilson, saudoso e com saudade de vocês. Semana passada nós não nos encontramos, não foi isso? Só nos encontramos na quinta-feira passada e isso deu uma distância grande entre a gente, né? Passamos aí 15 dias sem nos vermos, mas estou aqui, estamos aqui, né? Como é que estão? Estão tudo bem? Estão mantendo os distanciamentos? Estão se cuidando? Na medida do possível, estão mantendo a distância das pessoas? Estão usando máscara? Estão usando álcool gel o tempo inteiro, né? A sua álcool gelzinho nas mãos, o tempo inteiro, quando fala com as pessoas, quando vai usar alguma coisa que é de bem coletivo? Tem sempre um álcoolzinho pequenininho guardado no bolso, né? Ou na bolsa, para ficar mais prático, né? A gente precisa fazer a nossa parte. Sempre quando eu começo as aulas aqui, eu digo para vocês: vamos fazer a nossa parte. Fazendo a nossa parte, nos mantemos distantes, nos mantemos com cuidado. Cuidem de vocês e dos seus, né? Dos seus familiares também. Tá certo? Um grande prazer encontrá-los aqui nessa nossa quinta-feira, né? Quinta-feira, 8 de abril. O tempo parece que voa, não é isso? E esperamos que estejam todos bem, todos com saúde, na medida do nosso possível. Hoje está ruim, né? A gente abrir aqueles grupos grandes que a gente tem de WhatsApp, porque tem alguns grupos que a gente abre é só noticiando, não sei quem está doente, não sei quem está entubado, não sei quem faleceu. Mas a gente tem que cuidar da nossa mente, cuidar aqui do nosso, ó, potencial, para ver se a gente vai sempre bem, tá certo? Beleza? Tranquilo? Não é isso? Então, fiquem sempre bem. É um prazerzão grande estar aqui de volta com vocês. Hoje tem conteúdo novo. A gente fez aquela aula de exercício de função do primeiro grau. E hoje é função do segundo grau, um tema novo, um tema mais abrangente, com mais definições, né? E já vou endossando já no, bem pesado já no assunto, mas eu vou trabalhar com bem calma, com bem tranquilidade, né? Essa aula de hoje, né? Pelas minhas contas, é assim, ó. A gente faz a aula de função do segundo grau hoje, né? Não sei se eu vou conseguir concluir tudo que eu quero falar de função do segundo grau, porque é muito abrangente, né? Tem muita coisa que vocês têm que lembrar. E em seguida, no dia 15, eu pretendo fazer uma revisão daquilo que eu considero como mais importante. Então, vai ser uma lista de exercícios bem bacana, de função do segundo grau, de função do primeiro grau, essa coisa toda, não é isso? E só depois, no dia 22, já é a nossa avaliação, né? Avaliação essa que é no sistema. Aí eu vou explicar bem direitinho como é essa avaliação no sistema na próxima semana, tá? Mas é uma avaliação tranquila, light, e que vocês não vão ter nenhum problema para entrar. E quando vocês fazem a avaliação, que conclui lá, eu já corrijo imediatamente e você já verifica a sua nota. E a nota, eu já vou colocar a nota de agora acrescentada com a nota da outra atividade. Tem aluno que chegou agora, né? Seja bem-vindo, mas a gente vai articulando no decorrer da semana, tá bom? Então, grande prazerzão, gigante estar com todos vocês aqui nessa noite de hoje. E eu preciso fazer a chamada, né? Porque a chamada sempre demora um pouquinho e aí a gente tem que ter calma aqui para fazer a chamada. Eu estou observando aqui que os alunos já estão botando o curso, isso me ajuda bastante, tá? Ok? Mas quem não botou o curso, eu tenho que procurar aqui, né? Direitinho. Tem um nome aqui, Anderson Santos. Anderson Santos não botou o curso, mas eu já sei que é Contábeis 5, tá? Anderson Santos, boa noite. Anderson Santos chegou 6h40, né? Depois chegou a Jamile Ferreira. Jamile Ferreira, do Recursos Humanos 11. Boa noite, Jamile Ferreira. Chegou 6h49. Depois chegou a Cecília Pinheiro, da Contábeis 5. Obrigado, Cecília Pinheiro, por ter colocado o curso. Boa noite. Chegou 6h49. Aí vem a Sabrina Souza, que é da Contábeis 5 também. Boa noite, Sabrina Souza, da Contábeis 5 também, que é 6h50 que ela chegou. Depois vem a Bantinha. Olá, Bárbara Bantinha, senti sua falta na aula passada. Bárbara Bantinha, não sei se foi a Bárbara ou se foi a outra Bantinha, porque tinha uma que estava, né, com a situação clínica, né? Bárbara Bantinha, do Recursos Humanos 11. Boa noite, Bárbara Bantinha. Chegou 6h52. Depois chegou a Jainara Bernardino. Boa noite, Jainara. Seja bem-vinda, bem-vinda, que também é da Recursos Humanos 11. Chegou 6h53.
Depois chegou a Vitória Lima, também do Recursos Humanos. Boa noite, Vitória Lima. Chegou a Késia Nunes. Boa noite, Késia Nunes, já da Contábeis 5, né? Aí depois chegou a Giovana Oliveira, do Recursos Humanos 11. Boa noite, Giovana Oliveira. Depois chegou. Certo, o Anderson já colocou aqui já o curso dele. Obrigado, Anderson, deu certo. Depois chegou o Valdenberg. Opa, desci demais. Chegou o Valdenberg Nogueira, da Contábeis 5. Boa noite, amigo Valdenberg. Valdenberg Nogueira. Anotei direitinho. Depois veio o amigo Maxwell, primeiro aluno da administração, que eu estou anotando aqui, que chegou 7 horas em ponto. Tá? Maxwell Feitosa. Maxwell Feitosa, boa noite. Depois chegou a Aline Lima. Boa noite, Aline Lima, da Contábeis 5. Também chegou 7 horas em ponto, entrou no horário correto. Vinícius Bessa, boa noite, Vinícius. Vinícius Bessa, da Contábeis 5, também, que chegou agora, 7 horas e um minuto. O Vinícius Freitas, da Contábeis também. Vinícius Freitas, chegou 7:02. Deixa eu descer mais aqui. O Ítalo Leite, que é da Contábeis 5. O Ítalo Leite. É, o Diogo Holanda, também das Contábeis 5. Boa noite, Diogo Holanda, seja bem-vindo. A Rosana Freire, também da Contábeis 5. Rosana Freire. Boa noite, Rosana Freire, Contábeis 5. É, Amanda Rodrigues, Recursos Humanos 11. Boa noite, Amanda Rodrigues, seja bem-vinda. Amanda já entrou às 7:03, depois o Diego Holanda, que é do Recursos Humanos 5, Diego Holanda. Lembrando a vocês que nós temos o Diego Holanda e o Diogo Holanda. Temos o Vinícius Bessa e o Vinícius Freitas, né? Aí chegou em seguida o Luiz Felipe, da administração 19. Luiz Felipe. Administração 19, Angélica Santos, da Contábeis 5. Boa noite, Angélica Santos. Angélica Santos. Em seguida chegou Matheus Lopes, da Contábeis 5. Matheus Lopes, porque no Lopes dele tem um Z no final. Chegou 7:04. A Carla Ingrid, boa noite, Carla Ingrid, da Contábeis 5. Carla Ingrid. É, a Rayane Ribeiro, boa noite, Rayane Ribeiro, também da Contábeis 5. Rayane Ribeiro. É, a Jaqueline Ferreira, do Recursos Humanos. Jaqueline Ferreira, do Recursos Humanos. Ok, Angélica. Ok, Angélica Santos. Tá ok, já vou justificar aqui a questão da Flavinha Andrade, tá? Aline Nascimento. Aline Nascimento, na verdade, ela colocou como Aline Ingrid. Que é certo, certo. Aline Nascimento, do Recursos Humanos 11. Aline Ingrid. Certo, Aline Ingrid. E a Késia Nunes, da Contábeis 5, chegou agora. Késia Nunes. E o Gabriel Brito, da Contábeis 5, que chegou agora também. Gabriel Brito. Tá? Então, né? 7:10, ó. Todos os nomes aqui, ó. Tá vendo aí? Administração 19, Contábeis 11 e aliás, Recursos Humanos 11 e Contábeis 5. Tá vendo? Anota tudo direitinho. Pra gente poder não ter problema na hora de colocar as frequências lá. Eu já botei a observação aqui da Flavinha Andrade, que é essa situação aí mais específica. Tá certo?
Bom, prestem bem atenção que o conteúdo hoje, que é um conteúdo de função do segundo grau, é um conteúdo que vocês já viram no ensino médio. Só que eu vou resumir o função do segundo grau para ser bem específico, né? Para também entrar na área de vocês, quando eu for trabalhar com os problemas, né? Mas para isso a gente tem que fazer com bem calma. Eu vou colocar o slide, mas também vou voltar para ficar falando ali na lousa, porque às vezes o slide cansa vocês e tal, aquela coisa toda, né? Fica cansativo. Não se preocupe que o slide já está no grupo de WhatsApp. Deixa eu mostrar aqui. Pronto. Tá, ó. Aqui, ó. Coloquei o PDFzinho, tá? Slidezinho PDF informando que é o assunto que nós vamos trabalhar na noite de hoje. Então, já está no grupo da Administração 19, Recursos Humanos 11 e no Contábil 5 também, certo? A última coisa que tem no Contábil 5 é justamente o assunto que nós vamos trabalhar hoje, tá bom? Beleza. Então, já está aí. Fiquem atentos, que ele está bem bacaninha. E eu vou projetar ele aqui, né? Mas não é só a projeção lipseca. Eu vou ali para a lousa também, porque na lousa a gente escreve e tal, aquela coisa toda. Vocês gostam de copiar, eu acho bom você copiar, porque copiando você aprende, e eu espero o tempo que for necessário, tá bom? Pois vamos lá? Vamos lá, então. Vou projetar aqui. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Não estão vendo, porque eu tenho que apertar aqui. Tá. Vou deixar aqui comigo e com vocês, né? E aí, se as letras estiverem muito pequenininhas, aí eu vou passando só para vocês verem só o slide, tá bom? Então, a aula de hoje é função quadrática, também conhecida como função do segundo grau. Tanto faz eu dizer função do segundo grau como função quadrática, tá? A função quadrática, há várias situações no dia a dia em que a função quadrática está presente. Engenharia, arquitetura, física, biologia, esporte, indústria e comércio e comunicações, tá? Então, é importante a gente aprender a função quadrática na área da matemática, porque ela vai englobar aí várias linhas de trabalho. Muito bem. Olha só na natureza, né? Na natureza, se você olhar aí para esse arco-íris, tem uma noção de função quadrática. Se você olhar aí para essa área... essas águas que estão aí, esse jardim, né? Também tem função quadrática aí, que é o gráfico da função quadrática, tá? No esporte, se você olhar esse lançamento do lateral aí, vou passar para vocês verem a tela toda, para não ficar pequenininho, né? Pronto, fica melhor assim, certo? Se vocês verem a questão do lateral, né? Esse lateral que esse jogador de uniforme vermelho está jogando, ele forma um arcozinho aqui, ó. É o gráfico da função quadrática. Se vocês olharem para esse ginasta que está fazendo essa pirueta aqui, de costas, né, esse movimento é uma função quadrática. Se você vai observar esse movimento do basquete, do lançamento, é uma função quadrática. Se você observar essa atleta que vai jogando esse dardo, que parece uma lança, né? Uma lança, na verdade não é dardo, é lança mesmo. Quando ele vai lançar essa lança aqui, faz um movimento que parece o gráfico de uma função quadrática, tá certo? Nas comunicações, se você olhar a antena do satélite, não essa parte reta, mas o formato da antena, ela é um formato, sim, de uma função quadrática, tá? Se você olhar na arquitetura, esse forno solar na França, que legal aí, ó. Tá vendo? Ele é um formato de uma... côncavo ou convexo, né? Se você olhar esse museu aí, né, nos Estados Unidos, ou essas pontes, também tem formatos de parábola, certo? No caso dessa ponte, deixa eu tirar isso aqui da frente, ponte 25 de abril em Portugal, né? É o arcozinho que segura ela. E aqui é um arcozinho de concreto armado, tá bom? Exemplo na arquitetura. Então, o que é, na verdade, uma função quadrática, pessoal? Olha a definição aí. Sejam A, B e C números reais e o A diferente de zero. Tá? O A tem que ser diferente de zero. A função F dos reais nos reais, lembra do domínio e contradomínio?
É o maior conjunto que tem, que é o conjunto dos reais. Do tipo f de x igual a x2 mais bx mais c. Tal que para todo x pertencente aos reais, é chamada função polinomial do segundo grau, ou função quadrática. Se eu chegasse assim, pessoal, hoje é aula de função quadrática. Não, hoje é aula de função do segundo grau. É a mesma coisa, tá? Então, toda função do segundo grau, ela tem três termos. Só que é um termo de x ao quadrado, um termo de x e um termo sozinho, que é esse c. É o cara que não tem x perto dele, tá? Lembrando que o b pode ser zero, o c pode ser zero, mas o a nunca pode ser zero, né? Aí ele diz assim, certo, professor, e pode o b e o c ser zero? Pode. Ela pode ser uma função incompleta de segundo grau. Olha o exemplo aí, ó. Olha nesse item A. Tem assim, x2 mais 3x mais 2. O A é 1. O A é 1 por quê, professor? Não estou nem vendo 1 aí. Quem está na frente do x2? Quando não tem ninguém, pessoal, tá implícito que tem um numeral 1. O B é o cara que fica junto do x. Quem é o cara que fica junto do x aí? É o 3. E o C é o cara que fica sempre sozinho, que é o 2. Tá? Nesse item B. Tem só x2. Vixe, e pode, professor? Isso aí é uma função do segundo grau? É sim, porque tem o termo do x2. E quem é o A? O A é 1, ó, certo? Porque é o cara que está junto do x2. Se você não está vendo nenhum númerozinho ali na frente do x2, é porque está implícito que é 1. O B é 0 e o C é 0. Porque não tem o cara do x e nem tem o cara que fica sempre sozinho. Não tem. Tá? No item C, o A é x2, tá? Menos 4. O y igual a x2 menos 4. Quem é o A? Quem é o número que está junto do x2? É 1. Tá vendo? É 1 que fica ali junto do x2. O b é 0 e o c é menos 4. Por que que o b é 0? Quem é o cara que está junto do x aí? Não tem. E o c é aquele cara que está sempre sozinho. É o menos 4. Tá? Então, essa função, ela representa sempre um termo elevado ao quadrado. Ficou que colocar aí f de x igual a x ao quadrado. Eu vou tirar esse slide. E vou para aqui para a lousa, para explicar melhor, tá certo? Porque às vezes não fica muito clara essa explicação somente no slide. Certo. Veja só. Tá dizendo aí que travou, mas não travou aqui não, tá? O último que eu anotei foi o Gabriel Brito, já chegou a Caroline Silva. Caroline Silva. Caroline Silva, da administração 19. A Angélica disse que travou, o meu aqui está tranquilo, viu, Angélica? A Jamília aqui não. E o Carlos Welson, da Silva Bandeira dos Recursos Humanos 11. Carlos Welson. Carlos Welson. Boa noite, Carlos Welson. Anotei aqui seu nome na frequência, assim também como. Certo? Assim também como a Caroline. Pronto. Então, meu povo, vamos deixar bem claro o que é, né, essa função do segundo grau. Deixa eu só definir. Função do segundo grau é isso aqui, ó. Naquela última aula de 15 dias atrás, nós trabalhamos com a função do primeiro grau. Tá? Função do segundo grau é isso. Cuidado aqui só com a fluorescente, né? Que vem aqui assim, fica bem para vocês verem. Tá? Então, o que é a função do segundo grau? A função do segundo grau é toda a função desse tipo aqui, ó. F de x igual a ax2 mais bx mais c. Tá? Na definição lá, ele diz que o a tem que ser diferente de zero. Aqui, nunca pode ser zero. Porque se aqui for zero, isso aqui não existe. Se isso aqui não existe, olha, se eu apagar isso aqui, essa função não é do segundo grau. Essa função ela vai ser f de x igual a bx mais c. É a função que nós estudamos há 15 dias atrás, que é a do primeiro grau, lembra? Então, a função do segundo grau tem que ter o x2. E para ela ter o x2, o a tem que ser diferente de zero. Tá? O a sendo diferente de zero, aí beleza, é uma função do segundo grau. É isso que a gente precisa saber, tá? Agora, Jorils, é obrigado ter os três termos? Claro que não. Pode ser que ela tenha o primeiro e o segundo, pode ser que ela tenha o primeiro e o terceiro, tá? Aí foi isso que ela colocou. Por exemplo, vamos lá, vamos exemplificar. Exemplo 1.
Eu vou dizer aqui que a minha função é assim: f de x igual a 3x2 menos 5x mais 7. Pronto. Minha função é essa. Aí eu quero saber quem é o A, o B e o C. Olha só como é fácil. O A é o cara que está junto do x2. O A está sempre coladinho no x2. Então o cara que está colado no x2 aqui é o 3. Beleza. Tá? O B é o cara que está junto do x. Ó. Sempre o cara que está junto do x. Então, como o B está junto do x, ele é menos 5. Perfeito. Tá? E o C é aquele cara que não pega ninguém, está sempre sozinho. O C é aquele número que está sempre sozinho, ele não fica junto de ninguém. Então, o C aqui é 7. Pronto. Isso aqui é o A, o B e o C. Certo? Beleza? Tranquilo? Agora, pode acontecer assim, ó. Exemplo 2. Posso botar y, tanto faz botar f de x como y, tá? Tanto faz. Y igual a 7. 7 não, tá louco o número. 8x ao quadrado menos 9x. Pronto. Aí eu quero saber quem é o A, quem é o B e quem é o C. Ora mais. O A, vocês já sabem, é o cara que está junto do x. Pronto, deu uma travada aí, ó, travou, mas aí eu rapidamente atualizei e já deu certo, beleza? Ok? Certo? Agora travou mesmo, mas aí, ó, eu atualizei e tamo junto, beleza? Tranquilo? Vamos voltar. Atualizo de vocês aí também que dá certo, se tiver travado ainda. Meu, travou, foi na hora que eu tava fazendo o movimento, eu já vi aqui na câmera. Aí eu atualizei lá e já voltou, tá bom? Então vamos lá. Quem é o A aqui? O A aqui é o cara que está junto no x2, ó. É o 8. Simples. Não vamos complicar o negócio, né? O B é o cara que está junto no x, certo? Menos 9. Certo? E o C? Está o C mais para cá? E o C? Quanto é o C? Ora mais. Cadê aquele cara que fica sozinho? Não tem. Não tem o cara que fica sozinho. Então, C aqui vai ser 0. Tá bom? Beleza? Ok? Vamos para outro exemplo, para a gente encerrar esse negócio de A, B e C. É porque vocês vão precisar saber bem direitinho quem é o A, quem é o B, quem é o C, para a gente poder fazer o exercício de resolução da função do segundo grau. Tá bom? Precisa saber bem direitinho. Então, vamos lá. Exemplo 3. Vou botar aqui apertadinho, mas não vai dar certo. Exemplo 3. Vou botar f de x igual a menos 4x2 mais 6. Aí é a minha função de segundo grau. Eu quero saber... Pronto. A Bárbara Bantin perguntou assim, então quando não tiver o C, não tem problema, Bárbara, viu? Quando não tiver o C, continua sendo função do segundo grau, certo? Pode faltar o C e pode faltar o B. É o exemplo que eu vou colocar agora. Só não pode faltar o A, tá certo? O A tem sempre que estar aqui, tá bom? Beleza? Então vamos lá. O A e o B. O A aqui na função é menos 4. Não é isso? Porque o A é o cara que fica junto do x2, certo? E o B? O B é o cara que fica junto do x, ó. Não tem ninguém junto do x aí, porque tem menos 4x2 mais 6. Só tem o cara do x2 e o cara que fica sozinho. E aí? Zero, meu querido. Zero. Quando não tem é zero, tá? E o C, Joilson, tem C? Tem. O C é aquele cara que não pega ninguém, tá sempre sozinho, tá? Então o C é... C é 6. Pronto, C é 6, positivo. Tá? Quando é positivo, não precisa lutar mais 6, só bota o número mesmo. Tá bom? Tirando a dúvida da Bantinha aqui,
Então, quando não tiver o C, se coloca o zero no lugar? Sim, Mantinho. Quando não tiver o C, coloca o zero no lugar. Quando não tiver o B, coloca o zero no lugar do B. Tá certo? É o caso aqui. Não tem o cara do X. Se não tem o cara do X, é porque o B é zero. Tá? E o C, que está sozinho, é o C igual a 6. Tá certo? Ok? Pronto. Esses aí foram os três exemplos que eu coloquei, que, né, para mostrar aquele slide. Sempre eu vou sair do slide para cá para poder reforçar aquilo lá. Às vezes o aluno entende no slide, mas às vezes ele acha melhor entender aqui na lousa. Fica à vontade, tá bom? Eu vou sempre... Temas importantes, saem um pouquinho do slide e vem para cá. Ok? Tenta copiar aí, se você achar necessário. Então bate o print da tela, tá? E eu vou voltar para o slide. Por enquanto, nós só sabemos o que é uma função do segundo grau, que é toda função do tipo ax2, ax2 mais bx mais c, onde o a tem que ser diferente de zero, tá? E o a é o cara que fica junto do x2, o b é o cara que fica junto do x, e o c é aquele cara que não pega ninguém, fica sempre sozinho, sempre sozinho, sempre sozinho, tá bom? A função, né? O a é 3, o b é menos 5, o c é 7... O A é 8, o B é menos 9, o C é 0, o A é menos 4, o B é 0 e o C é 6. Tá bom? Beleza? Ok? Copiei bem rapidinho para a gente seguir avante. Por favor. Vamos já chegar na resolução da função do segundo grau, certo? Achar o zero da função. Vamos para frente. Tem coisas que eu mencionei rapidamente lá no slide, mas que eu vou trabalhar bem bonitinho na lousa. Por isso que é bom copiar, porque não custa nada, tá? Posso ir à frente? Posso mandar brasa, né? É bem light isso aí, né? Ó, só para achar o A, o B e o C. E com certeza você já vai ter o print. Certo? Pronto. Pronto, tem uma travadinha, mas já estou aqui. Quando trava para me voltar é coisa de 10 segundos, tá? O que é que eu faço? Eu clico aqui no atualizador, ele atualiza a página, aí entra e sai, mas é bem rapidinho. Aí se travar para você, se eu estiver ouvindo minha voz, né, e tiver travado, aí você atualiza aí também, tá bom? Que eu acho que quando você atualizar aí, vai dar certo, né? Porque mesmo essa câmera tendo um microfone, eu colocando aqui outro microfone melhor, mesmo assim ainda trava. Não trava mais com o microfone, né, porque eu tô com esse microfone aqui. Fica aqui em cima do computador. Mas, às vezes a tela trava, internet, Windows, alguma coisa assim, tá bom? Vamos voltar para o nosso slide. Como eu precisei entrar e sair, aí eu vou aqui só, tá? Vou só colocar de novo aqui. Segundos também. Vou até contar. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto. 5 segundos eu coloco. Muito bem. Vocês estão vendo a tela toda e estão me vendo, né? Vamos deixar a tela toda. Aí já, quando eu considerar importante... Então, isso aqui, que é a definição da função do segundo grau e o valor de A, B e C, eu acabei de colocar para vocês aqui na lousa, tá bom? Gráfico de uma função quadrática. Pessoal, o gráfico de uma função quadrática é uma parábola. O nome é esse mesmo, tá? Parábola. Podemos visualizar uma parábola em um parque de diversões, simplesmente olhando para a montanha ruim, para a montanha russa, desculpa, tá? Aí tem essa conversa aí dizendo assim: Pedro, o que é isso? Né? Uma pessoa pergunta. Aí ele disse assim, e ele fala por parábolas, certo? Então é só uma brincadeira aí dizendo que a parábola tem uma parábola voltada para cima e uma parábola voltada para baixo. Tá bom? Então o gráfico de uma função de segundo grau é uma parábola. Que foi naqueles exercícios anteriores. Pronto, olha só, pessoal. Olha só o exemplo dessa parábola. Mas tem muita informação aí. Calma, que essas informações nós vamos trabalhar bem direitinho, né? A parábola é essa setinha aí
apontando essa setinha, essa parte preta, certo? Na parábola existe uma coisa chamada as raízes da equação. Vamos já descobrir as raízes da equação, tá? Na parábola nós temos também uma ordenada, certo? Que é onde toca o eixo Y. Lembra do eixo X e o eixo Y? E na parábola tem uma coisa chamada vértice, que temos as coordenadas do vértice, que também vamos aprender hoje, tá? Estou só mostrando situações aí que a gente vai aprender no decorrer de hoje para nos ajudar a fazer a parábola, certo? E a parábola, já isso é sempre assim, com essa aberturazinha para cima, essa abertura chama-se concavidade. Calma, que nós vamos já ver que tem concavidade voltada para baixo de novo, tá bom? Olha a concavidade da parábola, que é essa aberturinha. Quando A é maior do que zero, a concavidade da parábola é voltada para cima. Desse jeito assim. O que é esse A? Lembra daquele A que está junto do X2? Pronto. Quando aquele Azinho ali, aquele cara que fica junto do X2, for um número positivo, meus queridos, a parábola tem esse formatozinho aí. E se o A for negativo, a parábola tem esse jeito aqui. Tu acredita que é só o A que determina isso, tá? Então, por enquanto, você só precisa saber disso. Tem aquele númerozinho que fica perto do X2? Pois é o A. Quando o A é um número positivo, a concavidade da parábola é voltada para cima, que é esse Uzinho assim, abertinho para cima. Quando o A é um número negativo, a concavidade é voltada para baixo. Isso, não estava me lembrando disso, não. Eu vi isso no ensino médio, nono ano, depois ensino médio, bem direitinho e tal. Pois é, a gente vai lembrar aos poucos, tá? Principalmente essas palavras. E quem não lembra mais, calma que a gente tem um tempo para se adequar com essas novas nomenclaturas. Tá bom? Por enquanto foi só a concavidade da parábola que a gente viu aqui. Positivo para cima, negativo para baixo. Tá bom? Ah, agora nós chegamos num ponto aqui. Raízes da função quadrática. Chama-se zero ou raiz da função polinomial de segundo grau, do tipo ax2 mais bx mais c, com a diferente de zero, os números reais x que a função é igual a zero. Então, eu tenho que pegar a função igual a zero. Então, as raízes da função, as soluções da equação de segundo grau, aos quais são dadas pela chamada fórmula de Bhaskara. Vocês lembram, pessoal, da fórmula de Bhaskara? Pode não lembrar do nome, mas a formulazinha, vocês lembram, não lembra não? Delta igual a b ao quadrado menos 4ac. E x é igual a menos b mais ou menos a raiz do delta, que é esse b ao quadrado menos 4ac sobre 2a. Lembra disso aí? Menina, é uma coisa muito antiga que a gente viu ainda no fundamental, depois foi para o ensino médio, né? Era carro-chefe do nono ano. Tinha que saber isso aí no nono ano para sair do nono ano, né? Eram as raízes da função quadrática, certo? Então, x é igual a menos b mais ou menos, como é que está a sua vida? Mais ou menos a raiz de delta sobre 2a, certo? Para chegar aí, eu vou exercitar com vocês, tá? Eu vou exercitar com vocês. Aline Nascimento botou assim, lembro mais nada. Exatamente. Aí a Jaqueline Ferreira, nem eu. Calma, que nós vamos ver bem direitinho, tá? Prepara o caderno aí que a gente vai resolver função do segundo grau. Para resolver achar as raízes da função do segundo grau, a gente primeiro vamos achar as equações incompletas. Depois é que nós vamos para as completas, tá bom? Vamos com calma. Nós não podemos também, é devagarzinho para a gente chegar. Esse vamos exercitar é agora no caderno e aqui na lousa, tá bom? Então você vai anotar o seguinte. Deixa eu apagar aqui a lousa. E o título é assim, pessoal, ó. Raízes da função do segundo grau. Tá? Aí é isso aí que você vai anotar no seu caderno. Tá? Então, basta igualar a função zero. Certo? Deu para escrever no limite aí, né? Porque quando chega bem aqui no zero, começa
a fluorescente, que aí não dá para vocês verem nada, né? Essa fluorescente que tem aqui. Então, ó, basta igualar a função a zero. Pronto, só isso você vai anotar no seu caderno. Aí nós vamos para dois tipos. Existem as equações incompletas e existem as equações completas, tá? Existe a equação incompleta, dois tipos de equação incompleta, e existe a equação completa. Vamos trabalhar logo com as equações incompletas, tá? Que é a função incompleta do segundo grau. Nós temos que saber achar todas as raízes dela com perfeição. Tá bom? Tá joia? Vamos lá. Alguém ficou assim, lembra dos nomes, que é o Anderson? Aline, eu também só lembro desse nome, Aline Lima. Agora pergunta o que significa kkk. Pronto, entendi, é isso mesmo. Mas eu vou, ó, caprichar para vocês. Delphi Bhaskara agora não, primeiras equações incompletas, tá? Então vamos lá. Equações incompletas. Preste atenção que essas equações incompletas podem trazer uma dificuldadezinha para vocês, mas é possível, tá? Primeiro caso. Vamos dizer que você tem uma função que é assim, ó. Exemplo 1. É ax2 mais bx igual a zero, tá? Esse primeiro caso que eu vou colocar aqui é quando eu tenho o primeiro. Eu tenho o termo do x2 e tenho o termo do x. Ou seja, é quando eu tenho o a e o b. Lembra que nós vamos fazer só as incompletas. A completa, ela tem que ter o a, o b e o c, tá? Beleza. Nós vamos fazer só as incompletas. As incompletas, vamos fazer a que tem o a e o b, que é o primeiro caso. Depois vamos fazer a que tem o a e o c. Essa aqui é a mais difícil, mas dá para fazer. Vou ensinar bem direitinho, tá? Ainda vou entrar tintim por tintim nos detalhes. Então é assim. Vamos dizer que você tem essa função aqui, x ao quadrado menos 7x igual a zero, tá? Como é que você resolve essa criança aqui? Você está vendo que tem x aqui, né? Como tem x aqui no primeiro membro e x aqui no segundo membro, você vai fazer uma coisa. Que coisa, Joilson? Você vai colocar o x em evidência. O que é isso, Marco? Colocar o x em evidência é colocar o x aqui, ó, porque ele aparece nos dois termos. Certo? Aí você vai dividir esse x2 por x. Quando você divide aqui x2 por x, dá x. Quando você pega 7x e divide por x, dá 7. Tudo isso igual a zero. Certo? De novo, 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 com calma. Tem x aqui e x aqui. Como é que eu resolvo esse tipo de caso? Você vai colocar o x em evidência. Vai separar o x, colocar em evidência. O que é colocar em evidência, professor Joilson? Você vai dividir essa expressão aqui por x. Quanto é x ao quadrado dividido por x? Ó, x ao quadrado é a mesma coisa que x vezes x. Dividido por x, cancela, sobra só o x. Não é não? Certo? Beleza? Entendido? Por isso que fica x. Então, x ao quadrado dividido por x sobra x. Certo. E 7x dividido por x? Ora, 7x, se eu for dividir por x, cancela aqui sobre só o 7. Não é não? Então aqui fica 7. Pronto. O mais difícil é você fazer isso. Você fez isso, o resto acabou. Olha aí como é besta. Eu tenho um produto de dois números que dá zero. Então um deles é zero. Tem uma multiplicação para dar zero, alguém deles deve ser zero, né? Como alguém deles é zero, eu não sei quem é, vou igualar os dois. Ó. X igual a zero é uma raiz e x menos 7 igual a zero. Pronto, isso aqui já é uma raiz. E esse menos 7 passando para o outro lado fica mais 7. Está aqui as duas raízes, 0 e 7. Qual é a grande característica desse caso? Desse caso, qual é a grande característica? Sempre uma das raízes é zero. Sempre, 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 tá? Olhe bem como foi que eu fiz. Coloquei o x em evidência, peguei x2 dividido por x, deu x. Eu boto a respostinha dentro do parênteses. Isso aqui é colocar em evidência. 7x dividido por x deu 7. O que está fora do parênteses é igual a zero. O que está dentro do parênteses é igual a zero. Isso aqui já é uma raiz.
isso aqui, x menos 7, eu passei o menos 7 para o outro lado, ficou positivo, né? Lógico. Então ficou x igual a 7. Fim de papo. Antes que você diga assim, não entendi, calma que eu vou colocar outro exemplo aqui do lado, tá bom? E o Ítalo pediu, repete só o final, por favor. Aqui o Ítalo, ó. Como esse produto é igual a zero, meu irmão, o que está fora do parênteses é igual a zero e o que está dentro do parênteses é igual a zero também. Pronto, esse aqui que é igual a zero já é uma raiz. E esse menos 7 passando para o outro lado dá mais 7. Ou seja, nesse caso, sempre uma das raízes é zero. Tá bom? Deixa eu colocar outro exemplo. Calma. Não se desespere não, que é fácil. Tá? Vai copiando aí, eu vou colocar outro exemplo aqui do ladinho. Exemplo 1, exemplo 2. Pronto. Aí o exemplo 2. Vamos lá, vamos juntos. O que é que eu faço aqui, galera? Primeira coisa, coloco o x em evidência. Vamos fazendo aí junto comigo, seu galera aí. Não precisa estar resposta no chat aí, não. Vai só fazendo para pegar confiança. Né? Coloco o x em evidência. Show! E agora, professor, vamos dividir. Esse cara aqui, x2, dividido por x, dá x. Repete aqui o mais. 8x dividido por x, dá 8, né? Dá 8. Então fica um 8 aqui. Tudo isso igual a zero. Pronto. Fez isso aqui, se tu acertar isso aqui, tu não erra mais. Tá? Tu não erra mais. Como é a regra aqui? O que está fora, igual a zero. O que está dentro, igual a zero. Né? Isso aqui já é uma raiz, ó, que já acabou. E o outro? Pega o mais 8 e passa para o outro lado. X igual a menos 8. E pode ser número negativo? E por que não? Pode. Pode ser positivo, pode ser negativo, pode ser zero. Pode ser qualquer número. Tá bom? Beleza? Então olha aí, ó. 0 e 7, 0 e menos 8. Beleza? Copia aí. E eu vou colocar um exemplo para você tentar fazer. E você vai me dizer quem são as raízes nesse exemplo que eu vou colocar para você. Tá bom? Copia aí. Mais bonito. Vou chamar de exemplo. Esse é o mais difícil, viu? O outro é molezinha. Vê se cabe aqui para vocês enxergarem na lousa. Vou virar a câmera aqui um pouquinho. Exemplo 3, x ao quadrado mais 9x mais não, menos x ao quadrado menos 9x quase. Pronto. Vocês vão fazer o exemplo 3. Vou repetir, Jamile. Você está dizendo que enquanto o pessoal aí está tentando fazer o exemplo 3, vou repetir aqui, Jamile. Ó. No exemplo 2, tem x ao quadrado mais 8x igual a zero, certo, Jamile? Aí aquele x ali, que esse primeiro x aí, eu coloco em evidência. Por que que eu vou colocar em evidência, professor? Porque nesse caso tem x no primeiro e no segundo. Ó. X aqui e x aqui. Tá. Aí eu coloquei esse x em evidência. X2 dividido por x, sobra um x dentro do parêntese. Tá vendo aqui, ó? 8x, tá vendo o 8x ali? Dividido por x, vai sobrar um 8 dentro do parêntese. Certo? Pronto. Aí quando você faz esse parêntese aqui, resolve isso aqui, aí a regra é, qual é a regra? O que tá fora do parêntese é igual a zero. Tá vendo, ó? X igual a zero. E o que está dentro do parêntese, você igual a zero também. Tá, ó. Então, pronto. Mais 8 igual a zero vai ficar menos 8. Então, x igual a zero, x igual a menos 8. Tá bom, Jamile? Tenta fazer aí o 3. Quem conseguir, beleza. Bota só a respostinha no chat. Eu quero ver os dois números que vocês vão botar no chat aí. Para ver se vocês estão começando a se garantir. Tá? Capricha, hein? Capricha no negócio aí. Quem não copiou, eu sugiro que tente copiar aí o exemplo 1 e o 2,
para ver se a gente vai se garantir. Esse é o primeiro caso, eu vou já para o segundo caso, tá? É bom copiar isso aí que eu vou já apagar ali e botar segundo caso. Tenta colocar no chat as raízes, por favor. Capricha, hein? Opa! Luiz Felipe botou 0 e 9. Angélica Santos botou menos 9. Angélica, são duas raízes, Angélica. Se lembra bem que nesse caso tem duas raízes. Uma delas é sempre nesse caso. Tá? Luiz Felipe, 0 e 9. Angélica Santos botou menos 9. Tá faltando 0 aí, Angélica, tá? E é menos 9 mesmo quando passa para o outro lado, Angélica. Fica como? O Ítalo Leite, 0 e 9. Quer dizer, Nunes, 0 e 9. Bárbara Bantin. Olha aí, menina, a Bárbara como fez chique. Botou a forma fatorada, ainda botou x igual a 0, x igual a 9. Cecília Pinheiro, 0 e 9. Aline Nascimento, 0 e 9. Aline Lima, 9. Aline Lima, cadê o 0? Faltando 0. Certo? Carla Ingrid, 0 e 9. Jainara Bernardino, 0 e 9. Diego Holanda, 0 e 9. Que apareceu aqui. Muito bem. Aline Lima. Aline, show. Beleza, Aline. 0 e 9 agora, tá? Show. Giovana Oliveira, 0 e 9. Beleza. Filé. Mais alguém? Pronto. Deixa eu revisar lá, tá? Já apareceram aí muitas respostas. Então, vamos lá. Vou colocar o x em evidência. X2 por x dá x, menos 9x por x dá 9. Igual a 0. Tá? O que está fora do parênteses é igual a 0. E o que está dentro do parênteses é igual a 0 também. Tá? Isso aqui já é uma raiz. Outra raiz é só pegar esse menos 9 e passar para o outro lado. Ó. X igual a mais 9. Ah, agora eu estou gostando de ver. Tá? 0 e 9 é as raízes. Então, o primeiro caso já foi. Primeiro caso já foi. Quem não fez ou ficou esperando por mim, copia aí, viu? Cuidado, que eu estou muito afim de botar o Vale Negócio de hoje, o copiado, o converseiro da aula de hoje, viu? Tá, só para você botar no caderno e mandar para mim, tá bom? Então não deixe de copiar, não. Angélica Santos, verdade, 0 e 9. Ok, Angélica? Anderson Santos, 0 e 9. A Rayane Ribeiro, 0 e 9. A Laura Pereira, 0 e 9. E o Gabriel Brito, 0 e 9. E a Jaqueline Ferreira, 0 e 9. Certo? Deixa eu ver mais. Sabrina Souza, 09. Giovana, 09. E Aline Lima, 09. Tá? Eu já tinha lido até o Diego Holanda, né? Pronto. Eu vou apagar agora e vou colocar o segundo caso, que é quando tem o primeiro termo e o terceiro. Vocês vão ver como é fácil, tá? Ainda tem uma casquinha de banana que eu quero ensinar a vocês. Tá? Quero ver se vocês se garantem mesmo na casquinha de banana. Vou apagar. Vamos lá, meus queridos. Segundo caso. O segundo caso, ele só tem o primeiro termo, porque tem que ter o primeiro termo, porque senão não é função do segundo grau, não é isso? O primeiro termo e o terceiro termo, mais C igual a zero. Ixi, como é que eu resolvo isso, hein? Quando tem só o X2 e o C, quando não tem o termo do X, só tem o termo do X2 e aquele cara que não pega ninguém, como é que a gente resolve isso? Jamile botou, professor, a fórmula sempre vai ser assim. Isso. Isso, para esse caso, é sempre assim. Vai ser um x igual a zero e o outro número que, com sinal trocado do início. Viu, Jamil? Muito bem. Vamos para o segundo caso. O segundo caso é quando tem um cara no x2 e o um cara que está sozinho. Como é isso, professor? Exemplo 1. Vamos lá. X ao quadrado menos 25 igual a zero. Está vendo? Não tem aquele cara do x. Só tem o cara do x2 e o cara sozinho. Pronto. Como é que eu resolvo isso? Bom, como não tem o cara do x, você resolve direto. Ó. Você vai pegar esse menos 25 e vai passar para o outro lado. Tá? Quando você pega o menos 25 e passa para o outro lado, vai ficar assim. Confere comigo. X ao quadrado igual a mais 25. Né? Passei para o outro lado, trocou o sinal. É obrigado eu botar o mais? Não.
não é obrigado a botar mais, tá? Pronto. Aí agora é que tá o truque. Atenção pro truque. Você tem que se lembrar aí do fundo do seu coração, da sua mente, da sua cabeça, o ensino médio, quando você pegou o ensino médio, quem é a operação inversa da potenciação. Ixi, falei muito rápido, né? Quem é a operação inversa da potenciação? Porque, por exemplo, na adição, a operação inversa é a subtração, na multiplicação é a divisão, e da potenciação, quem é a operação inversa? X é igual, esse 2i, quando vai para o outro lado, ele vira raiz quadrada de 25. Preste bem atenção aqui, tá? Então, x é igual a 25, aí x é igual... Tu viu que eu deixei um espaço aqui? De propósito, viu? Que eu vou colocar uma coisa aqui, não copia ainda. X é igual a raiz quadrada de 25. Que diabo é raiz quadrada? Lembra do que é raiz quadrada? Raiz quadrada é você procurar um número que multiplicado por ele mesmo deu o valorzinho que tem lá dentro. Procura um número que multiplicado por ele mesmo dê 25. Qual é o número que multiplicado por ele mesmo dá 25? Aí você sai fazendo, ó, não custa nada, vai fazendo. 1 vezes 1 é 1, 2 vezes 2 é 4, 3 vezes 3 é 9, 4 vezes 4 é 16, 5 vezes 5 é 25. Opa! Então dá 5. 5 vezes 5, 25. Raiz quadrada de 25 é 5. Tá, beleza. Terminou, professor? Bem que tu disse que era fácil. Calma aí. O que é que eu estou procurando nessa questão? Um número que elevado ao quadrado de 25. Certo? Preste atenção, professor, vou explicar isso aqui de uma vez que é fácil demais. Se eu pegar o 5 e elevar ao quadrado, 5 vezes 5, 25 positivo. Beleza, dá certo, né? Deu certo. Mas se eu pegar, pessoal, isso aqui é um mais, viu? Tá bem pequenininho lá na câmera, mas é um mais. Se eu pegar um menos 5 e elevar ao quadrado, também vai dar mais 25. Por que, Joinho? Porque a potência par, que é esse cara aqui, fica sempre positivo. Tá? Então, dá certo mais 5 e dá certo menos 5. Vixe, agora? E agora, toda a vida na função do segundo grau, que você for fazer esse quadradinho aqui, que ele virar aqui a raiz quadrada, tem x quadrado igual a 25, né? Quando esse 2 virar a raiz quadrada, aí eu vou perguntar, como é que tá a sua vida? Aí você vai dizer assim, ó, marromeno. Pronto. Você vai botar o marromeno na frente do radical. E a resposta? Como é que está a sua vida? Mais ou menos. Pronto. Então, é mais 5 e menos 5. Certo? A solução desse caso, desse tipo aqui, são sempre números opostos. O mais 5 e o menos 5. Por quê? Está aqui. Se eu pegar mais 5 e elevar ao quadrado, dá 25. Positivo. Se eu pegar o menos 5 e elevar ao quadrado, toda a potência par fica sempre positiva. Então, dá mais 25. Por isso que a resposta é mais ou menos, tá? Então, nesse caso, quando você estiver fazendo que tirar do 2 aqui, que virar radical, você já bota logo, já pensa logo, se lembra logo com o Joilson, como é que está a sua vida, professor? Mais ou menos. Pronto. Aqui mais ou menos. Mais ou menos raiz de 25, mais ou menos 5. Então, aqui estão as duas raízes, mais 5 e menos 5. Qual é a grande característica desse caso? Sempre vão dar raízes opostas. Mais 5 menos 5, mais 7 menos 7, mais 8 menos 8, mais 1 menos 1, mais venta menos venta. É sempre assim, um positivo e negativo, nesse caso. E aquele primeiro caso que passou? Um é sempre zero e o outro é outro número. Vamos botar outro exemplo, tá? Antes de você chiar, se você dizer que não entendeu, calma, calma. Vamos botar outro exemplo, certo? Isso, Jamile perguntou. Mas isso só acontece quando a potência é par, professor? Sim, só acontece quando a potência é par. Quando a potência é ímpar, fica o sinal que está na base. Se for negativo, fica negativo. Se for positivo, fica positivo. Tá? Então, só acontece porque a potência é par. E no caso aqui, a potência vai ser sempre par. Por quê? Porque é a função do segundo grau. E segundo grau é par. Tá bom? Muito bem. Olha só esse exemplo 2, para eu fazer, o exemplo 3 vai ser vocês. X ao quadrado menos 81 igual a zero. Tá?
Lembrando que era para me fazer assim, ó, da função f de x igual a x ao quadrado menos 81. Aí vocês pegavam x ao quadrado menos 81 primeiro, igualava a zero para depois resolver. Eu já estou dando assim, direta, só para ganhar tempo, tá bom? Aula online tem que ganhar tempo. Então, bom, x ao quadrado menos 81 igual a zero. Vamos lá, como é que eu faço isso aqui? Primeiro, pego 81, passa para o outro lado. Então vai ficar x ao quadrado igual a 81 positivo. Tá? Aí, vou tirar esse 2 daqui, né? Então vai ficar x é igual. Como é que tá a sua vida? Mais ou menos raiz de 81. Pronto. Direto. Tá? Então x é igual. Como é que tá a sua vida? Mais ou menos 9. Show de bola. Beleza? Simples, né? Não? Só isso. Ah, Joias, tu botou 9 por quê? 9 vezes 9 não é 81, criatura, tá? Você tem que pensar num número que multiplicado por ele mesmo, que é a história da raiz quadrada, dá o valorzinho lá de dentro, tá bom? Deixa eu botar outro exemplo aqui, pra ficar legal. Esse é com vocês, viu? Quero ver se vocês se garantem. Quero só ver a resposta de vocês. Um brinde com água, claro, né? Claro. Água se hidratando sempre, a quem acertar. Bota no chat, hein? Não se esqueça, como é que tá a sua vida? Mais ou menos. Opa, o Diego Holanda botou 7, tá faltando 1, aí Diego, são duas raízes, né? Aline Lima botou mais ou menos 7, show Aline, duas raízes. São os dois primeiros chats que chegaram aqui, viu? Vamos ver se aparece mais, vamos lá. Caprichinho nos outros sites, nos outros chats. Opa, apareceu um montão aqui. Tinha aparecido o primeiro som do Diego Holanda e da Linha Lima, né? Calma que apareceu aqui um bocado. Vamos ler, vamos lá privilegiar quem fez. Maxwell Feitosa, mais underline 7. Mas underline eu sei que é menos, viu, Maxwell? Tô brincando. Jaqueline Ferreira 7. Cadê o menos 7, Jaqueline Ferreira? Quem botar só o número 7, como é que tá a sua vida, Jaqueline? Mais ou menos. Quem botar só o número, eu vou entender que é só o positivo, né? Quem botar só o número é porque é mais 7, aí tá faltando menos 7, viu? Cecília Pinheiro, mais ou menos 7. Anderson Santos, mais ou menos 7. Kézia Nunes, mais ou menos 7. Angélica... Ixi, Maria, desceu agora um bocado. Angélica Santos, mais ou menos 7. O Ítalo Leite, mais ou menos 7. Luiz Felipe, mais ou menos 7. Vinícius Ferreira, ele conseguiu digitar o mais e o menos assim, um embaixo do outro, mais ou menos 7. Até agora ninguém conseguiu, viu, Vinícius aqui? Vinícius Freitas, ninguém conseguiu colocar aqui. Jaqueline Ferreira, mais ou menos 7. Carla Ingrid, mais ou menos 7. Bantim, mais underline menos... Mais underline 7. Entendi, underline é o menos, Carla Bantim. Tô brincando, Bárbara Bantim, tô brincando. Aline Nascimento, mais ou menos 7. Jaqueline Ferreira, coloquei. Amanda Rodrigues, mais ou menos 7. Jainara Bernardino, mais ou menos 7. Diego Holanda, mais ou menos 7. Jamile Ferreira, mais ou menos 7. Show! Né? Então ficou assim, ó. X ao quadrado menos igual a 49. X igual, como é que tá a sua vida? Mais ou menos raiz de 49. X igual a mais ou menos 7. Certo?
Agora, eu quero misturar. Vou colocar três exemplos aqui. Sim, apareceu aqui. Vitória Lima, mais ou menos 7. Gabriel Brito, mais ou menos 7. Sabrina Souza, mais ou menos 7. Certo, Laura? Certo? Tranquilo, tranquilo, Laura, viu? Tranquilo. Giovana Oliveira, mais ou menos 7. Beleza. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou misturar os dois casos. Eu vou apagar ali o segundo caso, vou botar três exemplos de equações incompletas, tá? Para você tentar fazer. Cuidado que pode ter casca de banana. Três exemplos. Eu não vou dizer se é primeiro caso, se é segundo caso. Você vai olhar para a cara da equação incompleta e vai tentar fazer. E aí, se garante? Tu vai olhar para a cara da equação incompleta e vai tentar fazer. Beleza? Tranquilo aí? Vamos ver se dá certo. Lembrando, aquele primeiro caso tem o AX2 e o BX. E no segundo caso tem só o AX2 e o C, né? Um tem X e X, coloca em evidência, o outro tem X e o outro não tem. Passa para o outro lado, como é que está a sua vida, mais ou menos, raiz quadrada e resolve. Tá bom? Eu vou misturar agora, para ver se tu se garante. E posso botar uma casquinha de banana, tá? Giovana Oliveira, mais ou menos 7. E Rayane Ribeiro, mais ou menos 7. Show! Deixa eu apagar aqui para colocar os três. Aí vou misturar. Para ver se vocês se garantem agora. Olha só os exemplos, viu? Na verdade, eu vou colocar quatro exemplos. Vou mostrar uma coisa aqui para vocês. Se eu for colocar aqui, vai chegar na fluorescente, né? Não é mais dado. O item D eu vou fazer mais aqui embaixo, tá? Por causa da fluorescente. Tu vai fazer só A e a B. Por enquanto, só A e a B, tá? Faz a A e a B e em seguida a gente faz a C e a D. Vamos trabalhar só na A e na B, tá bom? Todo mundo trabalhando só na A e na B. Boa noite, José de Oliveira Filho, meu grande amigo. O pessoal tá chegando aí para dar uma boa noite. É, grande amigo que eu tenho, foi meu aluno, agora é um grandíssimo professor de matemática. Uma felicidade enorme para mim, porque... Na vontade de todo professor de matemática, que todos os alunos fossem professores de matemática. E ele hoje é professor de matemática, né? Terminou na Universidade Federal do Ceará e meu grande amigo que sempre aparece aqui na aula. Boa noite, José. Um grande abraço, meu irmão. Tudo de bom. Então, pessoal, tem x ao quadrado menos 4x igual a zero, tá? X ao quadrado menos 4 igual a zero. Todo mundo faz só A e a B. Só A e a B. A e B. Que eu vou corrigir. Deixa C e a D para depois. Mas aí tá misturado. Inclusive tem casca de banana aí. Tá? Equações incompletas do segundo grau. E tem casca de banana aí. Quero ver se vocês se garantem agora. Capricha. Thank you.
A, Jaqueline já respondeu. Luiz Felipe respondeu. 0 e 4 na A, tá certo. Cecília Pinheiro na A, 0 e 4, tá certo. Jaqueline Ferreira na A. Não, a A é 0 e 4, Jaqueline. Tá confundindo, tem um X. Jaqueline, esse primeiro aí é aquele que tem o X em evidência. Dá uma olhadinha nos exemplos lá, Jaqueline, tá? Aline Lima, 0 e 4. Perfeito. Pode observar, Jaqueline Lima, que esse aí tem X nos dois termos, tem que colocar em evidência. Luiz Felipe, mesma coisa. A B, tá correta, Luiz Felipe. Luiz Felipe acertou a B. A e a B estão corretas, Luiz Felipe. Aguarda só um pouquinho para tu dar a resposta C e a D, tá? Deixa eu corrigir logo a A e a B. Maxwell, certo. A B, mais ou menos dois, Cecília, tá certo. Bárbara Bantinha, tá certo. Jainara, tá certo. Jaqueline Ferreira, verdade. Aline Nascimento, 0 e 4. Perfeito, Aline. Façam só a A e a B. Calma. Vamos fazer com calma que a gente tem tempo, tá? Vamos trabalhar só na A e na B. Porque não adianta nada eu ir para a equação completa se a equação incompleta tiver tudo doido. A B, mais ou menos 2 da Késia Nunes. Sabrina Souza, 0 e 4, tá certo. A A. Anderson Santos, A, tá certo, 0 e 4. Carla Ingrid, A, está certo, 0 e 4. Maxwell Feitosa, B, tu colocou menos 2, é mais ou menos 2. Eu não sei se tu ia botar o igual, botou foi mais. Certo, irmão? Caroline Silva, 0 e 4, tá perfeito. Diego Holanda, 0 e 4 e mais ou menos 2, certo, Diego Holanda? Aline Lima, B, mais ou menos 2, certo. Angélica Santos, 0 e 4, ok. Maxwell, mais ou menos 2, beleza. Vitória Lima, 0 e 4, A, ok. Entendi agora, Maxwell. Perfeito, viu, irmão? Mais ou menos 2. E a Vitória Lima, 0 e 4. Bantinha, B, mais ou menos 2. Perfeito. Carla Ingrid, mais ou menos 2. Ok. A B. Perfeito, Carla Ingrid. Vamos ver se aparece mais alguém. Se não aparecer, eu vou corrigir A e a B. Que na C e na D, quero ver se vocês se garantem mesmo. Jainara Bernardina, B, mais e menos 2. Ok. Jainara Bernardino, mais e menos 2. Vamos ver se dá certo. Jaqueline Ferreira, mais ou menos 2. Vitória Lima, mais ou menos 2. Pronto, deixa eu corrigir, tá? Só A e a B. Ó, na A, vou colocar o X em evidência, tá? Colocando o X em evidência, deixa eu passar para cá para o familiar. Colocando o X em evidência, vai ficar X menos 4 igual a zero. O que está fora do parênteses é igual a zero. E o que está dentro do parênteses é igual a zero. Isso aqui é uma raiz. Menos 4 passando para cá, fica X igual a 4. Beleza. A, né? Ok? Perfeito. Fiz ligeirinho, né? Porque, certo? A, B. Vamos lá. Como aqui não tem X, eu passo para o outro lado. X igual a 4. Como é que está a sua vida? Mais ou menos. Raiz quadrada de 4. Então, X é igual... Como é que está a sua vida? Mais ou menos. Raiz quadrada de 4 é 2. Então, mais ou menos 2. Agora, eu quero ver você fazer a C e a D. Certo? Cuidado com a casca de banana. Quero ver você fazer a C e a D. Já apareceu aqui do Matheus Lopes, AB, mais ou menos 2. O Anderson Santos, mais ou menos 2. A Jamile Ferreira, A, 0 e 4. A Angélica Santos, B, mais ou menos 2. E a Jamile Ferreira, B, mais ou menos 2. Obrigado, viu? Ó, vocês, ó, parabéns. Estão bombando. Eu estou desafiando vocês a fazer a C e a D. Quero só ver na C e na D para ver se vocês vão acertar realmente, tá? Capricha aí na C e na D. C, 0 e menos 5. Muito bem, Aline Lima. A C da Aline Lima, ó. Show. Perfeita. Vamos mais.
Kézia Nunes. AD, mais ou menos 4. Calma aí, Aline Lima. Não vou dizer que essa AD tá ok, não, viu? Maxwell Feitosa, 0 e menos 5. Cecília Pieira, C, 0 e menos 5. Segura aí nessa tua D aí, viu, Aline Lima? Que tem um detalhe que eu quero te falar daqui a pouco. Cecília, perfeito. AD, Kézia Nunes, mais ou menos 4. Calma aí que tem um detalhe que eu vou te falar aí, Kézia Nunes, viu? Maxwell Feitosa, tem um detalhe aí que eu preciso te falar. Calma aí, viu? Segura aí. Jaqueline Ferreira, AD. AC, viu, Jaqueline Ferreira, que é 0 e 5. Jainara Bernardino, 0 e menos 5. Jaqueline botou 0 e 5, mas é 0 e menos 5, que quando mais 5 vai para o outro lado, vira menos 5, querida. Jainara, show. Diego Holanda, show. Bárbara Bantin, 0 e menos 5, perfeito. Beleza, Bárbara Bantin. Aline Nascimento, 0 e menos 5. Carla Ingrid, 0 e menos 5. Vitória Lima, 0 e menos 5. Show. Amanda Rodrigues, 0 e menos 5. Beleza. Vinícius Freitas é o que chegou mais próximo aí da resposta, viu? Porque a C dele é 0 e menos 5, todo mundo achou. E a D dele disse assim, ó, eu acho que não tem não, kkkk. Opa! Muito bem, Vinícius Freitas. Muito bem, é mais ou menos por aí. Deixa eu ver se chega mais alguma resposta. Sabrina Souza, 0 e menos 5. Giovana Oliveira, 0 e menos 5. Muito bem, Giovana Oliveira. Muito bem, Sabrina Souza. Chegou legal aqui. Vou lá. Vou corrigir, viu? Aí vou mostrar a história da AD aí, o que é que está acontecendo com a AD. Tá? Que eu pedi para os meninos segurarem. Angélica Santos. 0 e menos 5. Ok, Angélica Santos? Ó, olha só aqui a ideia, tá? Coloca o X em evidência, né? Tem X e X. Aquela que tem X e X é porque coloca o X em evidência. X em evidência, vai ficar X mais 5. Igual a zero. O que está fora do parênteses é igual a zero. Ok. O que está dentro do parênteses também é igual a zero. X mais 5 igual a zero. Esse mais 5 passando para o outro lado vai ficar x igual a menos 5. 0 e menos 5. Beleza, tranquilo. Ninguém errou essa questão. Teve uma pessoa lá que botou 0 e 5, mas depois já ajeitou. Botou 0 e menos 5. Né? Beleza? Tranquilo. Agora aqui, qual foi a casca de banana aqui, né? Que os meninos botaram lá. Mas na hora H, teve uma pessoa que botou, foi o Vinícius Freitas, que acha que não existe, botou KKK. Mas vamos lá. X ao quadrado mais 16 igual a zero. Vou botar, passar para o outro lado, tá? Então, x ao quadrado, quando eu passo para o outro lado, é igual a menos 16. Beleza, até aí. Nada demais, né? Então, x é igual... Como é que está a sua vida? Mais ou menos. Raiz quadrada de menos 16. Então, x é igual... Qual é a raiz quadrada de menos 16? Aí é que está a questão. Qual é o número que elevado ao quadrado vai dar menos 16. Se eu pegar mais 4 e elevar ao quadrado, vai dar mais 16. Se eu pegar menos 4 e elevar ao quadrado, vai dar mais 16. Entendeu? Então, no conjunto dos reais, não tem nenhum número que elevado ao quadrado deu um valor positivo. Só tem no conjunto dos complexos. Mas é outra história. Conjunto dos números complexos. Seria 4i. Então, e aí, professor? O que, é que a gente faz? Não tem solução. Nesse caso, a solução é vazio. Ou você bota um ozinho cortado,
ou então duas chavezinhas sem nada dentro. A solução é vazio, tá? A casca de banana, né? Então não tem, ó, não existe. Não existe esse é o contrário, né? E a solução é vazio, tá? Vazio é um O cortado, certo? Ok? É, ali, exatamente, eu botei essa casca de banana no azeiro. Cuidado com a casca de banana, né? Mas é, sempre nesse caso, quando vier primeiro positivo, nesse caso, quando vier positivo que já virar para lá, já sabe que não tem raízes. Esse é ao contrário, cortado, é o famoso não existe, certo? Aí, Luiz Felipe, menos 4, aí Luiz Felipe, 4, Luiz Felipe, né? É, baixa um pouquinho a cabeça para mim copiar, tá certo, Laurinha? Um minutinho aí para vocês copiarem. Calma. Com certeza, Angélica Santos. Vou explicar agora mesmo, viu? Angélica Santos me pediu aqui para me explicar a D. A D é o seguinte, ó. Como ela é esse caso aqui, né? Eu só tenho X e o número sozinho, aquele cara que não pega ninguém, que é esse caso aqui. Eu só tenho que pegar o 16 e passar para o outro lado. Quando eu pego mais 16 e passo para o outro lado, tá? Quando eu pego esse mais 16 e passo para o outro lado, vai ficar menos 16. Eu tenho que tirar esse 2, esse x ao quadrado daqui. Quando esse 2 sai daqui, ele vira raiz quadrada. Só que como é que está a sua vida? Mais ou menos. Aí fica mais ou menos raiz quadrada de menos 16. Então vai ficar mais ou menos. Qual é o número que elevado ao quadrado vai dar menos 16? Não existe esse número. Tá? Se eu pegar menos 4 e elevar ao quadrado, vai dar mais 16. Se eu pegar mais 4 e elevar ao quadrado, também dá mais 16. E aqui é menos 16. Ora, se é menos 16, não tem raiz. Quando não tem raiz, eu boto assim, ó. Um E ao contrário cortado, quer dizer, não existe. Esse símbolo significa não existe. E a solução? Vazio, não tem raízes. O vazio pode ser uma chave abrindo e fechando, sem nada dentro, é o símbolo do vazio. Ou simplesmente essa bolinha aqui cortada. É o símbolo do vazio. Tá certo, Angélica Santos? Qualquer coisinha, estou à disposição. Laura, conseguiu concluir, Laura? Copiados? Deixa eu concluir aí. Vou ter que eu pego um pouquinho de água aqui. Caiu uns mosquitos aqui no meu copo. Aí eu já tirei. Vou pegar um pouquinho de água aqui já. Laura, ok? Angélica Santos, entendeu, querida? Se não tiver entendido, eu explico mais 200 vezes, mas quantas vezes forem necessárias para que você possa entender, viu? Deixa eu ver se chega aqui no chat a resposta da Laura e da Angélica Santos. Isso, Vinícius Freitas, sempre que dentro da raiz for negativo, não vai existir, exatamente. Não vai existir porque o nosso conjunto é dos reais, não vai existir. Só vai existir no conjunto dos complexos, que é um conjunto muito maior, mas é específico do curso de matemática, lá no cálculo, é outra coisa. Mas aqui para o nosso estudo, está tranquilo, tá? Então, sim, Vinícius Freitas, quando for negativo, né, ele não vai ter a raiz, não vai existir, tá? Laurinha Pereira, eu posso apagar, querida? Dá uma respostinha aí no chat.
Por favor. Mais ou menos. Tá, Angélica, não se preocupe que a gente ainda vai ficar trabalhando isso ainda, tá certo? Beleza? Bom, eu quero fazer... Eu vou fazer aqui uma equação completa. Mas a equação completa a gente não vai trabalhar hoje, que não dá tempo, né? É um dia só para trabalhar a definição, o A, o B e o C, as incompletas. A completa, eu vou só começar hoje, porque ela é mais... Por exemplo, esse espaço todinho aí, que levou a incompleta, vai levar a completa, né? E eu quero ensinar a completa de duas maneiras, pela fórmula de Bhaskara e pelo um bizuzinho que eu tenho aqui chamado bizu do Paraguai, tá? Mas aí eu vou começar, né? E quando eu começar, a gente não conclui hoje, porque é longo, entendeu? E eu também não quero deixar para começar só na próxima aula, porque senão vai ficar muito distante, vocês não vão lembrar e tal. Eu vou só começar aqui, tá certo? Nós vamos para a equação completa. Lembra que nós estamos na completa agora? Vamos lá. Vou apagar aqui a outra. Quando eu mostrei o slide para vocês, antes de vamos exercitar, tinha a fórmula lá de Bhaskara, tá? Eu vou repetir a fórmula de Bhaskara. Vamos dizer que a equação aqui, que é a representação do segundo grau, é essa. Ax2 mais bx... Equação completa. Agora é a completa que nós vamos trabalhar, tá? E suponha você que a minha função seja uma equação de segundo grau desse tipo aqui. Ax2 mais bx mais c igual a zero. Né? E aí, beleza, nenhuma novidade. Então, como é que a gente consegue calcular pela fórmula de Bhaskara? Porque ela agora é completa. Qual é a primeira coisa que você vai achar? É o delta. O que é esse delta? Tenta lembrar aí das antigas. Tá? Tranquilo, Laura, tranquilo. A Alcione de Jesus está dando boa noite. Boa noite, Alcione de Jesus. Olha o delta, pessoal, olha o delta. O delta é B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. Tá? Isso aqui é a primeira fórmula que você tem que achar. A primeira coisa que você vai achar é o delta. Esse delta é extremamente importante. Porque esse delta, ele vai dizer, dependendo do valor que ele dá, ele vai dizer se a sua equação tem duas raízes, se tem uma raiz, se tem nenhuma raiz. Certo? Ele vai dizer. Beleza? Tranquilo? Show? Aí vamos no carro. Só para na fórmula aqui. Aí esse delta, quando você acha o resultado dele, você vai para a fórmula de Bhaskara, que é essa aqui. Ó. X é igual a menos o valor do B. Como é que está a sua vida? Mais ou menos. Raiz deste que é dito delta sobre duas vezes A. Essa aqui é a famosa fórmula de Bhaskara. Certo? Como é que a gente resolve um negócio tão grande desse aí, pessoal? Professor, ainda tem um negócio do mais ou menos aí. Calma. Ciência, né? Que a gente chega lá. Beleza? Muito bem. Então vamos lá. Eu vou colocar um exemplo para mostrar para vocês. Essas são as fórmulas para achar a resolução da função do segundo grau, tá? Só essa daí mesmo. Eu vou colocar um exemplo aqui. Pronto. Está aqui a equação do segundo grau. X ao quadrado menos 5x mais 6 igual a 0. Completinha. Tem o valor do A, tem que ter, né? Que é o cara que está junto do X2. Tem o valor do B, que é o cara que está junto do X. Tem o valor do C, que é aquele cara que não pega ninguém. Está sempre sozinho. Sempre sozinho. Não pega nada. Beleza. Então vamos nessa. Vamos achar o valor do A, o valor do B e o valor do C. Certo? Para ficar mais fácil, você substituir na fórmula de Bhaskara. Custa nada. Q
que depois você vai ficando craque, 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 não precisa mais botar valor de A, B e C. Já resolve logo direto, de boa mesmo, tá bom? Muito bem, então o valor de A aqui, você sabe que quando não tem ninguém próximo aqui, quando não tem ninguém aqui é porque é 1, ele fica implícito aqui, tá certo? É um cuidado que você tem que ter, quando não tiver ninguém é porque é 1, fechado, tá? Então esse A é 1, esse B é menos 5 e esse C é 6, certo? Vamos calcular o delta. Primeira coisa que você faz é achar o delta. Como é que você vai achar essa conta todinha aqui se você não sabe o valor do delta? Primeiro é o delta. O delta vai te dizer tudo. Beleza? Tranquilo? Então vamos lá. Delta. Vou botar a fórmula bem direitinho, sem pressa. Mas é que o professor está com preguiça, né? B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. Certo? Então o delta vai ficar igual a... Quem é o B, pessoal? O B aí é só substituir, ó. É o famoso, é só saber ler. O B é menos 5 ao quadrado, menos 4 vezes, quanto é o A? 1, né? Vezes C, que é o 6. Eita, professor, que conta doida é essa? Calma, não vamos nos avexar. Pode olhar, eu só fiz substituir. O B é menos 5, ó. Como é negativo, eu botei entre parênteses para ficar bonitinho. Aí menos 5 ao quadrado, né? Que a fórmula é B ao quadrado. Menos 4, que é da fórmula. Sempre vai ser menos 4. Não mexa na fórmula, não quero mudar a fórmula, não. Vezes A, cadê o A? O A é 1. Acho que tá o A 1 ali, bem ali, ó. Certo? E o C é 6, que é aquele cara que tá sempre sozinho. Pronto. Aí como é que eu faço essa conta aí? Com calma, com paciência, tá? Então vai ficar assim. Delta. Vai ficar igual. Menos 5 ao quadrado, eu já disse para vocês hoje, vou repetir. Como é potência baixa, vai ficar sempre positivo. Então vai ficar mais 25. Tá? Mais 25. Menos 4 vezes 1, 4 vezes 6, 24. Então se de 25 eu tiro 24, fica 1. Ixi, professor, o delta 1? É, delta 1. Quando eu botar na raiz aqui, não tem raiz, raiz de 1 é 1? Raiz de 1 é 1. Por que, que raiz de 1 é 1? Porque 1 vezes 1 é 1, meu querido. Certo? Então, de novo, fazendo essa conta. Tu resolve só o parêntese do quadrado primeiro. E essa multiplicação tu faz todinha aqui com força. 4 vezes 1, 4. 4 vezes 6, 24. Pronto. Então, ficou 25 menos 24. Joinhos, por que, que ficou positivo mesmo aqui no 25? Porque elevado à potência par, meu querido. Elevado à potência par sempre fica positivo. Então, menos 5 ao quadrado vai dar mais 25. Certo? 25 menos 24 dá 1. Pronto. Entendeu, galera? Aí você vem pra cá. X igual a menos B mais ou menos raiz de delta sobre 2 vezes A. Tá? Essa é a fórmula. Né? Menos B mais ou menos raiz de delta sobre 2 vezes A. Beleza. É só substituir, ó. Se liga, presta atenção. X é igual a menos. Quanto é o B? Menos 5. Tá vendo? Cuidado. Tem o menos da fórmula e o B é menos 5. Então eu vou botar menos, menos 5. Depois que tu ficar craque, menos com menos. Desculpa. Depois que tu ficar craque, menos com menos é mais. Vai botar logo mais 5 direto. Tá? Mas calma, é só o primeiro que a gente está fazendo, né? Então, menos 5, mais ou menos a raiz do cara que eu já achei, o delta, sobre 2 vezes o A, que é 1. Pronto. Coincidência, viu? Delta 1 e o A 1, varia muito. Pronto, essa conta aqui está muito feia, mas eu vou ajeitar ela agora. X igual, menos com menos, dá mais. Então fica 5 positivo. Mais ou menos, raiz quadrada de 1. Raiz quadrada de 1 é 1, porque 1 vezes 1 dá 1. Então pronto, já era. 5 mais ou menos 1 sobre 2. Pronto. Aí agora tu vai achar o X' e o X', certo? X'.
Por que esse negócio de x lixa e duas linhas? Porque a função de segundo grau ela pode ter no máximo duas raízes. Depende do delta. Tá? Então, eu uso esse mais e esse menos aí, o mais para ser uma raiz e o menos para ser outro. Essa é a ideia. Tá? 5 mais 1, 6. Dividido por 2, né? Dá 3. Primeira raiz já foi. Tá? E a segunda raiz? Eu chamo de x duas linhas, só para diferenciar, tá? 5 menos 1 sobre 2. Isso vai dar 4. Sobre 2 dá 2. Travou, mas tá aí, ó, né? Dá uma atualizadazinha aí, viu, de vocês, que eu atualizei aqui o meu, travou. Tá vendo, pessoal? Eu fiz 4 exemplos da incompleta, eu levei a mesma distância de um exemplo só da completa, né? É difícil? É mais ou menos, ele só é, né, cheio de etapas. Primeiro eu acho o A, o B, o C, depois acho o delta, depois essas raízes, né? Substitui e acha as raízes. Você vê que o x' eu usei a raiz positiva, 5 mais 1, né, sobre 2. E o x do Arlinha eu usei a raiz negativa, 5 menos 1 sobre 2. Entendeu? Aí o 5 mais 1 é 6, dividido por 2 dá 3. 5 menos 1 é 4, dividido por 2 dá 2. Certo? Copia aí para mim, por favor. Deixa eu sair do meio. Repito, sim, Aline Lima, com certeza. Ao final. Depois que eu achei o delta, Aline, eu coloquei a fórmula de Bhaskara aqui, tá? Aí o menos é da fórmula, Aline. O B é menos 5, ó. Então botei menos 5 entre parênteses. Como é que tá a sua vida? Mais ou menos, raiz. O delta é 1. Botei o valor do delta. Dividido por 2 vezes A. 2 vezes o A é quanto? 1 também. Pronto, qual é 1? Aí eu fui ajeitar isso aqui, querido. Ó. Menos com menos, na eliminação de parênteses, é mais. Então eu não precisei botar o mais aqui. Eu botei só 5. Mais ou menos. Raiz quadrada de 1, Aline. Raiz de 1 é 1, porque 1 vezes 1 dá 1. Então ficou 1, né? Dividido por 2 vezes 1. Quanto é 2 vezes 1? 2. Pronto. Quando chegou aqui, é que eu divido. Ó. Chega aqui com esse mais e esse menos, para conferir uma conta com mais e outra com menos. Né? Eu tenho que dividir as duas. Ó. Eu uso uma com mais, que é o x', e a outra com menos, que é o x'. Então ficou ali, ó, 5 mais 1 sobre 2. Ó. 5 mais 1 sobre 2. 5 mais 1, que eu saiba, é 6. Dividido por 2, dá 3. E a outra, 5 menos 1 sobre 2. 5 menos 1, que eu saiba, é 4. Dividido por 2, dá 2. Além. Beleza? Pronto. Aline Lima pediu para me repetir o final e Aline Nascimento pediu para repetir, tá? Achei o valor do A, do B e do C, o delta, né, que é B ao quadrado menos 4AC. Pronto, Aline Lima. Ok. Estamos à disposição, viu? Mas calma, isso aqui foi só o primeiro momento, né? Eu entendo, Angélica. Mas a gente já está no finalzinho aqui, viu, Angélica? Isso aqui foi só o primeiro momento, pessoal. Calma que eu vou ter uma aula exclusiva, exclusiva, só para trabalhar a função completa, tá bom? Não se preocupe, eu só fiz deixar o gostinho do que a gente vai se encontrar na próxima aula. Mas lembrando que na próxima aula, a avaliação de vocês vai até a incompleta do segundo grau, não vai cair a completa. Aí eu vou trazer na próxima aula a revisão de tudo, várias questões com revisão, tá bom? Porque antes de hoje, nós se encontramos de hoje a 15 dias, né? Ficou muito longe, entendeu? E aí, então, a gente vai trazer uma revisão zona filé daqui a 15 dias, ou no dia 15. Aí dia 22 é a prova, a gente faz a prova. Aí quando a gente fizer a prova, a gente volta de novo para a função do segundo grau para ficar bem claro, tá bom? E o vale o negócio de hoje, professor? O vale o negócio de hoje é molezinha. O professor, hoje está uma maravilha. O vale o negócio de hoje é você mandar a fotinha das suas anotações de hoje, tá certo? Mandar a fotozinha das suas anotações de hoje para o meu WhatsApp, que eu já estou esperando, certo? Já estou aqui, ó,
WhatsApp ligado às 20h34, só esperando você mandar. Bate a fotinha e ou você bota no seu caderno o seu nome, ou então bote, quando você mandar a foto, bote o seu nome embaixo, que é para poder eu dar ok aqui no meu caderninho, tá? Ó, meu caderninho aqui tá esperando, ó, esperando o nome de vocês pra gente fazer aqui o Vale Negócio. Que o Vale Negócio ajuda bastante, tá bom? No mais, agradecer a vocês pela presença magnífica de todos vocês, como sempre, vocês são demais, vocês frequentam, vocês respondem, vocês estão sempre presentes, e isso é muito bacana, tá bom? Agradecer demais a presença de cada um, muito obrigado, que Deus abençoe, cuidado, se mantenham distante, use máscara, use álcool gel, use álcool no bolso, use álcool na bolsa, mantenha a distância, uma pessoa for falar com você em cima de você, você bota logo o bração assim, pelo amor de Deus, se cuidem e cuidem dos seus, tá bom? Tchau, meu povo, boa noite. Mantim, você é 10, querida. Obrigado. A aula só foi show por causa de você. Boa noite, Aline. Boa noite, Amanda. Boa noite, Sabrina. Boa noite, Jamile. Boa noite, Rosane. Boa noite, Giovana. Boa noite, Aline Lima. Obrigado, Aline Lima, porque você participa, querida. Carla Ingrid, boa noite. Obrigado, Carla Ingrid. Foi por você também que a aula foi ótima. Obrigado, Angélica. Boa noite, Angélica. Boa noite, Luiz Felipe. Um abraço, meu irmão. Boa noite, Jaqueline Ferreira. Boa noite, Cecília. Boa noite, Vitória Lima. Boa noite. Deus abençoe cada um de vocês. Se cuidem, viu? Boa noite, Vinícius Freitas. Valeu, meu irmão. Obrigado por tudo, pela participação, pela frequência, por tudo. Eita, tá só chegando foto aqui no meu WhatsApp. Eu vou já anotar aqui no meu caderno. Anotando aqui no meu caderno aqui, tudo direitinho. Pessoal que chegou. Pronto, já vou anotando aqui direitinho. Certo, Anderson. Ok, Anderson. Eu vou anotar aqui, dar o ok aqui em você no caderno, viu? Giovana, do Recursos Humanos 11. Giovana Oliveira. Muito bem, Giovana Oliveira. Show. Boa noite, Anderson. Mandei lá. Beleza, Anderson. Boa noite, Jainara. Boa noite, Vinícius Freitas. Boa noite, Vitória Lima. Cecília Pinheiro, Jaqueline. Já estou anotando aqui no meu caderno, viu? Eu olho aqui no WhatsApp, já estou com a canetinha aqui, ó. Só anotando aqui, viu? Ó. Só anotando aqui. Amanda Rodrigues. Cadê o resto, Amanda Rodrigues? Chegou, Amanda Rodrigues. Ainda bem que eu não perguntei, cadê o resto? Mas chegou. Chegou, foi 3 fotos. Pronto, a Jaqueline foi a primeira que mandou aqui. Boa noite, Jaqueline. Obrigado, querida. Obrigado, Cavada Nive. Boa noite. Boa noite, Laurinha. Aqui da Aline Lima. Ok, Aline Lima. Boa noite e até a próxima. Anotei aqui no caderno.
Certo. Tem que botar o nome aqui, viu? Esse que botou aula show. Deixa eu ver quem é. É o Vinícius. José Vinícius, da administração 19. Se eu botar o nome, é José Vinícius, mas tá